Eu vender esse serviço, eu aumento a minha receita, aumento o meu lucro, mas ao mesmo tempo eu estou gerando impacto. Ao mesmo tempo eu estou trazendo essa transformação. Então a gente não está falando do impacto como uma externalidade, como um projeto social, como alguma coisa que anda em paralelo ao meu negócio. O negócio, ele nasce com essa missão. Ele nasce pela visão do empreendedor de usar o propósito dele, de usar as capacidades que ele tem para trazer o impacto e trazer uma transformação para o mundo, para o Brasil. E daí, quando a gente olha para setores estruturantes, né? Quais são os setores que realmente podem trazer uma transformação? Aí, como a Roberta falou, mobilidade não é só uma questão de transporte. Mobilidade está relacionada à qualidade de vida, está relacionada ao acesso, está relacionada à autonomia. Então, quando a gente está falando de populações que às vezes têm mobilidade reduzida ou que estão em situações mais vulneráveis, como que a gente consegue pensar em soluções que sejam adequadas à realidade, às dores e aos desafios dessa população? E daí, pensando nisso, a gente vê que esse ecossistema, né, a gente ainda tem poucos e bravos empreendedores que estão caminhando, né, para criar esses negócios de impacto nessa área. A gente acha importante como a gente consegue fomentar e estimular que mais negócios se desenvolvam para trazer soluções olhando para a mobilidade. Então, o Forte Fund Lab, ele foi um processo de aceleração de curto prazo, onde em 5 semanas a nossa ideia era conseguir apoiar os empreendedores para que eles tivessem mais clareza de como conseguir focar para o próximo passo. Como ter mais clareza do modelo de negócio, refinamento de impacto, já que a gente sabe que recurso para uma startup é o bem mais precioso, e eu não estou falando de recurso financeiro, estou falando de tempo, de equipe. Então, conseguir ajudar a focar para que esses negócios possam crescer e, assim, gerar um impacto cada vez maior. Então, a gente acredita muito na força desses empreendedores, que estão de forma muito inovadora, e de empresas também como a Forte, que conseguem apostar em algo que ainda é um risco, é inicial, e apoiar com essa doação, com capital semente também, para que esses negócios possam se desenvolver. Então, vocês vão conhecer agora, cada um deles vai se apresentar, e depois a ideia é a gente fazer um bate-papo, então tirar dúvidas com o pessoal da Ford, da Artemisia, com os empreendedores. Então, queria falar para o Caio, da Garateia. Boa tarde, pessoal, tudo bem? Boa tarde. Paulo, Roberta, super obrigado pela oportunidade, pela apresentação. Eu vou contar para vocês hoje um pouquinho do Garateia. Mas antes de falar do Garateia, eu queria que levantasse a mão as pessoas que sabem fazer primeiros socorros aqui. Três, quatro. Legal. Vamos imaginar então que eu, nesse exato momento, começo a passar mal. E aí eu preciso de um atendimento de primeiros socorros. Com esse tanto de pessoas aqui que sabem fazer primeiros socorros, a chance de algum outro campuseiro passar mal e não ter um atendimento pré-hospitalar de qualidade em um tempo rápido é muito alta. E isso é um problemão, não só para mim que vou estar passando mal, mas também para o setor público. Então a gente está falando do Garateia quando ele ataca dois desafios diferentes. Um desafio social, que sou eu passando mal, até a ambulância chegar aqui para me atender, vai demorar uma média de 19 minutos, quando a média internacional de excelência varia de 10 a 12 no máximo. Isso é especialmente agravante quando a gente está falando de periferias em que a gente tem uma localização ainda mais difícil de acesso e um tempo de espera pelo atendimento pré-hospitalar muito maior. E se eu estiver tendo um ataque cardíaco, a cada minuto que passa, 10% da minha chance de sobrevida cai. Então imagina o problemão que eu teria se não tivessem pessoas que soubessem fazer primeiros socorros na minha frente e pudessem me atender em um tempo que fosse suficientemente rápido. Mas isso não é um problema só para mim, para a vítima ou para as pessoas que estejam passando mal. Isso é um problema super grande para o setor público também. E por quê? Muito porque quando alguém chama uma ambulância, nem sempre o setor público sabe exatamente onde está a pessoa, ele não tem tanta qualidade da informação e muitas vezes ele nem consegue encontrar o paciente. Então, vamos imaginar que a Maria está passando mal aqui agora e ela começou a ter um ataque cardíaco fulminante. Ela vai ligar para o SAMU, para o resgate, e isso vai demorar cerca de 20 minutos para a ambulância chegar até ela. Nesse meio tempo, a Maria pode simplesmente ter pego o carro do vizinho e ter ido para um hospital particular ou hospital público e ter esquecido de avisar o SAMU que ela se locomoveu. Então, uma ambulância vai chegar, não vai encontrar uma vítima, sendo que ela poderia estar atendendo uma outra vítima que precisa. Então, imagina o custo alto que as prefeituras têm com a ineficiência das ambulâncias quando elas mandam para lugares que não encontram vítimas de fato. E é justamente aqui que o Garateia entra. O Garateia, em Tupi-Guarani, significa guarda-vidas. Ele tem o grande objetivo que nenhum brasileiro e nenhuma brasileira
tenha a saúde defasada ou venha a óbito e tenha sérias complicações pela demora no atendimento pré-hospitalar. Então, a gente quer trabalhar para que todas as pessoas que precisem de um atendimento emergencial tenham ele na menor velocidade possível, na maior velocidade possível e no menor tempo possível. E como é que a gente faz isso? A gente monta times comunitários em diferentes bairros e regiões e a gente empodera essas pessoas para trabalharem com primeiros socorros. E para falar um pouco mais claramente de como funciona esse processo, vamos voltar para a situação da Maria. Maria está passando mal, alguém ligou para o SAMU, para o resgate ou para um atendimento móvel de emergência. E ao mesmo tempo que a atendente falou, tudo bem, calma, eu estou mandando uma ambulância aí, ela dispara um alerta para o aplicativo do Garateia. Nesse aplicativo do Garateia, a gente tem cadastrado todos os voluntários do Garateia que sabem fazer primeiros socorros e que podem atender a Maria. Então, se a Maria está passando mal aqui agora, enquanto a ambulância está vindo, tem um outro campuseiro que é voluntário do Garateia, sabe fazer primeiros socorros e começou o atendimento pré-hospitalar dela. Isso não é só importante para a Maria, porque vai ajudar ela a salvar a vida dela, mas isso é super importante para o SAMU, para o resgate, porque ajuda a qualificar a informação. E um ponto super forte disso também é a comunicação direta que esse voluntário tem com o SAMU e com o resgate. Então, através do aplicativo, ele consegue fazer live streaming do que está acontecendo e o primeiro socorrista pode passar instruções diretas para esse voluntário trabalhar com a Maria. E aí, quando a ambulância chega, tudo já está muito mais calmo, a Maria já está mais estabilizada. E se for uma situação muito mais séria, a gente já trabalhou o máximo possível para garantir que a Maria vai ter uma melhor recuperação possível. Contar um pouquinho dos resultados do Garaté até hoje, que eu imagino que vocês possam estar curiosos, que à primeira vista pareceu uma ideia super doida para a gente colocou na rua, testou, e no começo de 2017 a gente testou em dois lugares diferentes. Um em Jaraguá do Sul, uma cidade em no sul do país, e em São Paulo com o SAMU. Em Jaraguá do Sul a gente trabalhou com 50 bombeiros voluntários na cidade, e em março a gente salvou a primeira vida. Então, o nosso bombeiro chegou 5 minutos antes da ambulância e ele ajudou a recuperar uma senhora que tinha batido o carro. Desde então, a gente tem conseguido atingir vários minutos anteriores à ambulância e ajudado várias pessoas a se prepararem tanto para o atendimento profissional, quando a ambulância chegar, quanto para a estabilização de vítimas em situações mais sérias. Desde então, a gente foi selecionado pelo Ideas for Action como um dos 30 negócios de destaque pelas metas de desenvolvimento sustentável da ONU. E a gente tem iniciado uma parceria com o SAMU de treinamento de primeiros socorros para diferentes voluntários na cidade de São Paulo para começar a atuar fortemente com a Secretaria Municipal de São Paulo para ajudar a diminuir o tempo de espera, principalmente nas periferias de São Paulo, que é onde a gente sente que o problema é mais agravante ainda. Em 2018, a gente conta muito com o apoio da Ford e da Artemisa para continuar desenvolvendo o negócio. E a gente tem trabalhado muito fortemente em continuar expandindo no sul do país e fazer mais forte a nossa parceria com o SAMU, para garantir que a gente consegue salvar mais vidas, mais vezes, todos os dias, o tempo todo. Para contar um pouquinho sobre o time por trás desse negócio, é muito mais importante do que estudou, do que trabalhou, é que são 3 pessoas super apaixonadas pelo desafio público de ajudar a sociedade a trabalhar a favor dela mesma, porque o Garateia é muito sobre isso, é a comunidade empoderada o suficiente, servindo a favor dela, junto com o setor público. Então, são 3 pessoas que decidiram dedicar a carreira e a vida a trabalhar com o setor de impacto social. E são essas pessoas que estão por trás desse desafio e que lutam todos os dias para trabalhar para que as pessoas tenham o menor tempo de atendimento possível. Boa tarde, meu nome é Luiz Renato, sou cofundador da Onboard e hoje eu vim falar com vocês dos desafios do transporte público. Para ilustrar isso, eu vou trazer alguns exemplos de rotina próximos da gente. A falta de usabilidade muitas vezes lembra o usuário que ele está sem saldo quando ele chega na catraca. Quando ele vai recarregar o cartão dele, ele se depara com equipamentos como esse em manutenção. E o atendimento quase 100% é presencial. E as filas para isso são enormes. Já é um dado que cerca de... O atendimento do bilhete único já demora quase que 2 horas. E 70% desse atendimento é por conta da recarga do bilhete único. Certo, mas como é que a gente resolve todos os problemas, né? O que falta nesse cenário?
gerar tempo de um meio de pagamento capaz de tornar simples e inteligente essa experiência do transporte público mundial. Nós fomos investigar, identificamos que o número de smartphones no mercado nacional já é igual ao número de habitantes. O 67% das pessoas possuem plano de dados. Só que, por outro lado, o espaço de armazenamento dos celulares é restrito e o plano de dados também é limitado. Nós analisamos os principais aplicativos baixados e os utilizados em 2017. Todos eles com características extremamente populares, possuem desconto em plano de dados e tem uma característica em comum, que é a interação por chat. Só que nenhum deles faz nenhum tipo de serviço relacionado ao bilhete único. Foi aí que a gente desenvolveu um chatbot para fazer a recarga do bilhete único. Ele funciona simples, uma página no Facebook, você trocando mensagens, você consegue ter todo o passo a passo para fazer a recarga do bilhete único dentro do próprio Facebook, sem precisar de um novo aplicativo, de uma nova plataforma. A gente identificou que quase que 80% das pessoas já interagiram com alguma marca por redes sociais e mais de 70% dessas interações foram para esclarecer dúvidas. E aí, além da recarga, a gente está incorporando o FAQ, as dúvidas do bilhete único serem respondidas por esse robô. E a gente espera, com essa plataforma, dar capilaridade para a rede de vendas e permitir a interação por áudio. Muitas pessoas não sabem ler e elas utilizam o WhatsApp para assim, para conversar, para se interagir por áudio. E aí, com o chat, a gente consegue interpretar o áudio e devolver a resposta em áudio e ele ter a experiência de compra mobile que ele talvez não teria. E, além disso, um atendimento humanizado. A gente sabe que, para dar capilaridade, precisa ter um espaço físico muito grande para colocar os atendentes para receber essas pessoas e realizar os serviços. E, pelo chat, a gente consegue fazer isso de forma humanizada e escalável. A gente vai evoluir o chat não só para recarga do bilhete único, mas também para emissão e para outros serviços, como das zonas do digital, para o usuário também não ter que baixar um novo aplicativo, ele poder fazer isso numa plataforma que ele já tem no celular dele. De novo, sem precisar baixar, se cadastrar em novas plataformas, tudo isso concentrado numa plataforma única. Seguindo essa linha de que os usuários não têm espaço para baixar novos aplicativos, eles não querem baixar novos aplicativos, a gente desenvolveu um botão de recarga do bilhete único, que a gente vai disponibilizar para outros aplicativos fazerem esse serviço. Os aplicativos de mobilidade, os horários de ônibus, geolocalização, e os financeiros, como os de banco. Ele, o usuário, vai conseguir utilizar. Nessa mesma linha, o botão vai estar inserido dentro do aplicativo, ele vai conseguir acessar e realizar o serviço de compra de crédito por outras plataformas. Atualmente, no Brasil, 37 milhões de pessoas utilizam o transporte público diariamente, e o bilhete único sozinho movimenta 3,7 bilhões de reais por ano. E o nosso modelo de receita já é uma prática do mercado, onde a gente recebe pelas transações realizadas por nós, em cada um dos serviços que a gente estiver prestando. Recentemente, nós assinamos um termo de cooperação com a SP Trans, que permite a apresentação de tecnologias, de novas tecnologias como essas que a gente está trazendo para eles, e criação de ambientes de teste para a gente implementar isso na cidade de São Paulo. Mas o desafio que a gente se propõe a vencer desde o início é o da rotina do usuário que mora em Osasco, inicia sua jornada pegando um ônibus com seu cartão bem, depois ele embarca no sistema de trilhos utilizando seu cartão bom e depois ele pega um ônibus municipal em São Paulo utilizando seu bilhete único. É esse desafio que a gente vai futuramente estar vencendo. Tudo isso só tem sido possível... A gente vai incorporar novos serviços além da parte da bilhetagem eletrônica do transporte público, como zonas do digital, o aluguel de veículos e o transporte sob demanda, os aplicativos de táxi e carros compartilhados. De novo, sem novos downloads e novos cadastros. Tudo isso só tem sido possível graças ao time, que além da experiência profissional de cada um deles, os trabalhos acadêmicos fundamentam, dão um embasamento para o desenvolvimento da solução. Muito obrigado. Boa tarde a todos, boa noite. Meu nome é Alvimar da Silva, sou morador do bairro da Brasilândia. Para quem não conhece o bairro da Brasilândia aqui, é um bairro de aglomerados bairros de periferias, tudo próximo, né?
que hoje em dia tem um contingente aproximado de 400 mil pessoas. Para vocês entenderem meu trabalho, eu trabalhei por 6 meses de motorista na Uber. 6 a 8 meses. Mas ao contrário de todos os motoristas, quando dava meu horário, 5, 6 horas da manhã, em vez de eu vir para atender o grande centro de São Paulo, eu ficava rodando no próprio bairro, né? Onde que eu via a necessidade da mobilidade, estava muito deficiente no bairro. Ali eu fiz uma clientela, onde posteriormente eu fiz 500 cartões, distribuindo no bairro, onde posteriormente, tanto a Uber como outros aplicativos vetaram os bairros da periferia, né? Para mim foi ótimo. O que aconteceu? Comecei a trabalhar atendendo a periferia, local onde que eu moro, onde que eu fui criado. A demanda de a ideia de montar uma cooperativa no bairro. Chamei 2, 3 amigos comigo, achando que eu só ia atender meus vizinhos, pessoal mais próximo ali do bairro, e aonde que eu me enganei. A demanda cresceu muito, a primeira semana, segunda, terceiro, primeiro mês. Hoje a Ubra, nesse mês aqui, completa 1 ano. Eu tenho hoje em dia 60 motoristas trabalhando comigo, direta e indiretamente. Eu tenho mais de 400 motoristas cadastrados, aguardando liberação de documento. Então, essa demanda me fez revisar o pensamento sobre mobilidade urbana no bairro. A princípio, eu achava só que eu ia causar inclusão social. Depois que eu entendi o que é o impacto social que eu estou causando lá no bairro. Porém, hoje em dia a minha equipe tem 10 pessoas. Tá? Hoje, no início, trabalhávamos só com o WhatsApp, nem telefone fixo não tínhamos, 2 telefones de WhatsApp. Era uma loucura o atendimento. Só tem parceiro meu que quase está internado por causa do atendimento. Foi uma coisa assim fenomenal. 4 meses para cá começamos a usar o aplicativo, melhorou muito. Tá? Hoje em dia a gente atende 60% aplicativo e 40% WhatsApp. Temos uma média de 4, 5 mil chamadas outubro, novembro do ano passado. Em dezembro ela pulou para 13 mil chamadas. E estamos prosperando bastante, graças a Deus. Quero levar esse modus operandi para outras periferias, Zona Leste, Zona Sul, Zona Oeste, com o mesmo modus operandi que eu trabalho lá no meu bairro, com os motoristas locais. Porque o que favoreceu a gente lá, às vezes o pessoal pergunta, mas trabalhar na periferia de dia, de noite é perigoso? O perigo está em todo lugar. Está no centro, está nas grandes cidades, está na periferia também. Mas esse modus operandi de trabalhar com os motoristas locais, isso favoreceu muito. Então, a procura hoje, ela está enorme. Todo mundo que trabalha para outros aplicativos estão trabalhando conosco também. Quero abranger, quero levar para outras regiões, até outros estados, esse modus operandi de trabalhar. Trabalhar com os motoristas locais facilita o trabalho. Não que estejamos imunes, né? Da violência ou de assalto. Dispor para responder qualquer situação. Um abraço a todos, obrigado, boa tarde. Obrigada, Maria. Bom, como vocês veem, são né, para startups, para uma coisa que está fora da empresa.
Legal. Boa tarde, gente. Obrigado pelo convite para contribuir com a discussão de vocês. Meu nome é Luciano Driemeier, eu sou gerente de estratégia de produto da Ford. Dentre as várias coisas legais que a estratégia de produto faz, mobilidade é uma dessas coisas. Então, eu espero contribuir aqui no painel com a discussão. Inovação é um tema complexo, né? Um tema amplo. Todo mundo fala de inovação hoje, o dia todo. A Ford, inovar está no DNA da Ford. O carro é o que vocês conhecem hoje, porque o Henry Ford inovou aí há mais de 100 anos. E a inovação tem a inovação custosa, tanto em tempo quanto em investimento, como, por exemplo, foi a introdução do EcoSport no Brasil. Se criou um segmento que não existia. Foram os engenheiros brasileiros, foi uma inovação brasileira. Tem tecnologias de motor que reduzem emissões, então tem um monte de inovação que é custosa, tanto em termos de tempo quanto investimento. Tem outras inovações que são menores, mas também têm grandes impactos. Então, se você olhar a Ford, é incentivado lá dentro que os colaboradores inovem. Então, coisas fantásticas como o pessoal que trabalha mais ligado à produção, inventando alguns dispositivos, inventando alguns aparatos que ajudam, por exemplo, a melhorar a ergonomia. Então, inovação sempre foi e sempre vai ser parte do DNA da Ford. Agora, a pergunta, por que a gente está olhando para fora, né? Que mundo hoje a gente vive que a gente não faz mais nada sozinho, né? Então, um grande líder não faz nada sozinho sem... Cadê, ó, Vilmar? Eu acho que você é um grande líder, mas você só executou o que você conseguiu executar porque você tem um grande suporte, certo? Eu vejo seu maior suporte ali, ó, tá sempre te ajudando ali, você já deu o passador de slide para ela, né? Então, a gente não faz mais nada sozinho, e é por isso que a gente olha para fora, Paula. Então, aquilo que as fortalezas que a Ford tem, muito provavelmente, são bem diferentes das fortalezas que as startups têm, em termos de velocidade, em termos de agilidade, de burocracia. Ao mesmo tempo, a gente tem muita coisa que vocês, empreendedores, também estão procurando. Então, olhar para fora vai fazer parte da rotina das empresas. Então, a gente está na era das parcerias. Ninguém faz mais nada sozinho. Então, parceria de grande com grande. O carro não pode ser uma plataforma de pagamento. Então, olha quanta coisa que está vindo daí que a gente pode usar. Caio, o engajamento das pessoas no sentido de fazer alguma coisa, algum bem comum. Isso também, a marca, o que uma marca precisa, né? O engajamento das pessoas. Então, é isso, gente. Agora você vai abrir, né, Paula, pro público? Alguém tem alguma pergunta? Porque eu tenho várias, eu posso ficar aqui muito tempo, mas queria abrir para vocês, vocês querem perguntar dos empreendedores, sobre a solução? Tá. Então, eu queria perguntar, assim, empreender no Brasil, para quem já teve contato, não é fácil, não é trivial. A gente acompanha empreendedores há muito tempo e sabe o quanto é difícil, o quanto tem que ser testado, validar, o quanto não ter uma marca construída é desafiador, então exige muita resiliência. E queria que vocês compartilhassem rapidamente um pouco, assim, quais foram os maiores aprendizados que vocês tiveram na jornada empreendendo e se olhar ainda empreendendo em mobilidade aqui no Brasil, né? Quando a gente fala de mobilidade e impacto, quais foram os aprendizados nesse aspecto? Boa tarde de novo. Empreender é um aprendizado constante. Na realidade, os empreendimentos bem-sucedidos foram aqueles que aprenderam rápido com a sua trajetória. Para a gente, empreender em mobilidade foi um desafio constante de ter um mercado consolidado e muito conservador em diversos aspectos. E...
para respeitar o funcionamento daquele mercado e ainda assim conseguir colocar em prática esses objetivos, os nossos objetivos no caso, e as nossas soluções. Mas o desafio é constante, eu acredito que assim, se alguém tem a vontade de empreender por hobby ou por que achar que é legal, que está na moda, eu desaconselho, realmente é um trabalho bem árduo, mas é muito gratificante em ver que você consegue os resultados e consegue colocar em prática tudo aquilo que você estava pensando, apesar de ter muito esforço para fazer isso daí. Bom, acho que complementando o Luiz, para mim a experiência de empreender, eu gosto muito de uma frase que a gente usa como lema no Garateia, que é: não faça uma coisa que você ama. Trabalhe com algo que você quer resolver, que você odeia. Porque aí você vai trabalhar para resolver esse negócio como se você não tivesse amanhã. Então, empreender para a gente tem sido muito encontrar um desafio social, encontrar um desafio relevante, grande, que tem impacto na vida das pessoas e trabalhar para resolver ele, ou trabalhar com parceiros, trabalhar junto com a sociedade para, pelo menos, minimizar se for possível. Então, acho que dentro dessa perspectiva de trabalhar com coisas que você odeia, mas que você quer responder, que você quer resolver, empreender é tirar muito você da sua zona de conforto e trabalhar com temas que você não conhece, mas que você está disposto o suficiente a começar a conhecer. Então, acho que essa provocação diária de não é só empreender por hobby, mas é empreender por uma causa, é empreender por um problema. E trabalhar especificamente com mobilidade tem sido uma experiência muito grande, porque não existe bairro igual. Então, o bairro de Paraisópolis não é igual ao bairro de Heliópolis, que não é igual ao bairro do Capão Redondo, que é muito diferente do centro na Paulista. Então, mobilidade acho que tem essa especificidade muito característica, que é as pessoas não vivem só em um bairro. Elas vivem em um bairro, mas trabalham em outro, e elas têm costumes diferentes em bairros diferentes. Então, você não consegue comparar uma pessoa no sul do Brasil num bairro com características socioeconômicas parecidas com um bairro em São Paulo, por exemplo. Então, mobilidade especificamente tem sido muito um trabalho de adaptar o serviço e entender como engajar lideranças locais de maneiras completamente diferentes. Um pouquinho disso. Bom, primeiramente agradecer a Artemisia, porque na verdade o impacto que sentiu foi eu mesmo. Eu sempre trabalhei no âmbito social, no bairro, na periferia. Até inclusão social eu entendi um pouco. Então, para mim aqui, isso aqui tudo é novo, é maravilhoso. Eu nunca tinha ouvido a palavra startup, eu nunca tinha ouvido falar de B2B na minha vida. Para mim, tudo isso aqui é muita novidade, mas é maravilhoso porque eu estou inserido num trabalho que eu adoro, que eu gosto, que é de inclusão social, impacto social, trabalhar na periferia. Eu amo trabalhar na periferia, já fiz vários projetos no bairro, tenho projetos para pôr aí em prática futuramente, se Deus quiser. Então, eu aprendi muito, muito aqui com a Artemisia. Quero dar continuidade. Eu, não só eu, como a minha filha também, tomou gosto aí pela coisa. E é que nem eu falo, o impacto foi para nós lá, a equipe. Hoje eu trabalho, a maioria da minha equipe é da minha família. É um pessoal, eu fiz eles acreditaram em um outro sonho, o sonho era meu, né? Eu fiz eles acreditaram no meu sonho, está todo comigo lá no bairro. Hoje eu escuto relatos lá de motoristas lá que tocam muito assim, sabe? Pessoas que fizeram de tudo lá para arrumar um carro lá, para estar trabalhando com a gente. Então, hoje eu estou vendo a diferença que a gente está fazendo lá, a fomentação no bairro, que mudou muito, né? A Ubra está fazendo um ano esse mês. No segundo mês de Ubra, a nossa humilde central lá, não tinha um dia que não tinha uma equipe lá da mídia, lá de uma emissora fazendo reportagem. E eu não entendi aquilo. Para mim, eu estava fazendo um trabalho normal, né? Lógico que visando lucro, eu também tenho minhas ambições, mas eu sou muito, sabe assim, muito social mesmo.
quero fazer pelas periferias, não só pela minha, não, mas para São Paulo e todo, e quem sabe até para fora, outros estados aí. Tá? E só tenho a agradecer esse momento aqui. Estou muito feliz da vida mesmo. Nunca que eu comecei o projeto almejando alguma coisa assim. E as amizades que eu fiz também, só progresso, e estou muito feliz e agradecido de estar aqui. Muito obrigado. Não, a gente que agradece, acho, os compartilhamento de vocês. É, a gente colocou como tema, né, do painel, que é mobilidade e impacto social. E dá uma pergunta para quem quiser responder, dos empreendedores ou mesmo da Ford. Quando a gente está falando de impacto social, quais foram descobertas que vocês tiveram do impacto que vocês queriam causar, quando vocês estão descobrindo melhor, né? Qual que é essa dor do público-alvo? Que impacto que vocês querem causar? Qual que é a visão que vocês têm para trazer impacto social relacionado à mobilidade? Bom, é, acho que eu posso começar respondendo, porque a dor do meu público-alvo e do Garateia é a dor de fato, né? Então, a pessoa está precisando de ajuda, ela está sentindo muita dor. Então, falando sobre impacto social e mobilidade dentro do Garateia e para o público-alvo, é um tema super latente, porque, de fato, alguém que está passando mal, alguém que está tendo um ataque cardíaco, um AVC, ela precisa de ajuda o mais rápido possível, e ela precisa que as pessoas saibam o que fazer, mas que as pessoas saibam o que não fazer também. Então, um trabalho muito forte com esses voluntários e mesmo com os profissionais tem sido não só ensinar como fazer uma massagem cardíaca, mas também ensinar para eles que se alguém tem uma queimadura, você não deveria jogar pó de café, por exemplo. Porque você vai prejudicar muito essa pessoa quando ela chegar no hospital ou quando a ambulância chegar para resgatar ela. Então, parte das dores tem sido muito sobre conscientização também, sobre trabalhar com o público-alvo que sabe quando ele tem que atuar, mas quando ele não tem que atuar também, ele tem que dar um passo para trás e esperar ajuda profissional. É, e as descobertas têm sido muito grandes no sentido de relevância do trabalho. Então, a gente conversa com muitas pessoas que são atendidas e pessoas que, infelizmente, já perderam algum amigo, algum ente querido, porque, infelizmente, o atendimento pré-hospitalar demorou muito tempo para chegar. E por coisas super simples que poderiam ter sido resolvidas ou pelo menos poderiam ter sido melhor tratadas se tivesse alguém próximo ou se tivesse alguém com uma responsabilidade em termos de primeiros socorros mais adequada. Então, acho que a cada dia que passa e a cada pessoa nova que a gente consegue atender ou a cada qualificação da informação para o centro de emergência, a gente tem sentido muito que o trabalho tem se feito valer pelos dois lados, pelo lado do paciente, que tem um atendimento mais eficiente, mas também pelo lado do órgão responsável pelo atendimento, que consegue realizar o trabalho dele de uma maneira mais eficaz em parceria com a sociedade. Então, acho que um pouquinho da visão do Garateia é essa. É, no nosso caso, é a mudança da forma como o usuário se relaciona e como ele percebe o transporte público da cidade dele. Que já começa desde a experiência de compra, de cadastro dele no sistema, que muitas vezes ele tem que enfrentar filas, chega a ser até quase que uma falta de respeito, que é a forma como é conduzido o usuário para utilizar o transporte público. E a gente acha que a gente consegue melhorar essa experiência desde o início, e depois mudando aos poucos toda a forma como ele se relaciona na utilização do transporte público, que é a opção mais barata depois de andar a pé e de bicicleta. Então, melhorando isso e aumentando a procura pelo transporte público, facilitando o acesso e com isso aumentando a procura, a gente acaba impactando a mobilidade urbana da cidade como um todo. Diminui o número de carros na rua, aumenta a demanda, aumenta a circulação dos próprios ônibus, porque tem demanda para isso daí. Então é nessa forma que a gente quer atuar. E é, né, muito na economia de tempo também, que não é, ninguém merece ficar 2 horas de média na fila para um atendimento. A gente fala muito do tempo de demora no atendimento para a saúde. Os usuários estão faltando do trabalho, muitas vezes, para resolver um problema que ele precisa para deslocamento, para ele ir para o próprio trabalho dele. Então, nessa experiência, nesse relacionamento, na forma como ele interage com o transporte público, está presente no dia a dia dele, que a gente quer impactar e quer atuar. Eu ainda estava na emoção, Paula, eu não ouvi sua pergunta.
Gabi, se você puder falar do impacto social relacionado à mobilidade, da sua solução, qual o impacto que você vê, que você descobriu à medida que a Ubra foi funcionando, foi gerando mais clientes? É, bom, eu acho que foi assim, até no crescimento, né, da procura. Às vezes minha filha fala assim, ó, ligou um motorista aqui, lá da Zona Leste, quer trabalhar. Ligou um motorista lá da Zona Sul. Aí a gente explica que quer levar esse projeto adiante. E agora no bairro, assim, no bairro a aceitação lá foi 100%. Acredito hoje aí que a Brasilândia lá não vive mais sem a Ubra. Como se diz, a gente tem que aprender a fazer, sei lá, tomar atitude, começar a fazer as coisas sem esperar ajuda, sem esperar o próximo, sem esperar o Estado, às vezes, porque às vezes a demora pode ser prejudicial. Então, se a gente se unir, que nem a gente está fazendo, eu achei minha mão de obra, minhas ferramentas, tudo lá no bairro. Pessoas lá formadas em TI no bairro, eu não sabia. Um monte de gente lá tem faculdade. Tem de medicina, tem de informática. Que procurar na periferia tem. Tem gente formada. Ali tem poder aquisitivo também. Então, eu acho que é isso. Eu estou fazendo um grupo maravilhoso lá de gente que quer trabalhar, que está focada e que quer fazer alguma coisa pelo próximo. Porque se a gente for ficar esperando acontecer as coisas aí, talvez pode ser muito tarde. É isso aí. Só complementando, Paula, eu não preciso repetir, acho que a Rô colocou de uma maneira brilhante no começo da nossa conversa, que mobilidade é muito mais amplo do que o carro. Então não preciso voltar nisso. Mas quem teve oportunidade, teve a CES lá nos Estados Unidos, e o Jim Hackett foi pela Ford e fez a abertura. E no discurso dele, o que eu achei bacana, e é uma das paixões que eu tenho pela Ford, é essa. Ele falou do carro conectado, do carro do smart car, o carro inteligente, da cidade inteligente, como todas as interações vão funcionar. Mas ele falou, para que eu estou fazendo tudo isso? Né? Por que o carro é inteligente? Se o fato do carro ser inteligente não é benéfico para a minha vida, para a sua, por que ele tem que ser inteligente? Então, eu acho que mais do que nunca, não só as pessoas como vocês têm grandes propósitos, mas as empresas têm propósitos. Né? A Ford quer mudar a maneira como as pessoas se movem para melhorar a vida das pessoas. Então, é esse o objetivo. Então, muito do discurso do Jim Hackett foi como é que o carro inteligente, como é que a Ford ajuda a gente a devolver a cidade para o cidadão. A gente podia falar um tempão aqui sobre tecnologia, como o carro autônomo, por exemplo, eliminando a necessidade de tanto lugar para se estacionar carro. O que eu posso fazer com esse espaço, já que esse espaço não vai mais servir de estacionamento? Então, essa questão de como devolver a cidade para as pessoas através da tecnologia, eu acho que isso que move a paixão da mobilidade dentro da Ford. Só complementando rapidamente aqui, porque a gente já foi avisado que precisa terminar o painel, mas complementando o que o Luciano falou, a gente entende que mobilidade é um desafio e a Ford ela quer fazer parte da solução desse desafio. Só que a gente entende que isso não é algo que a gente vai fazer sozinho, nenhuma empresa vai fazer sozinho. Isso depende de uma série de agentes sociais, depende do setor privado, depende de governos, e também por isso que a gente criou esse programa e a gente está apoiando desenvolvedores que se preocupam em ter um negócio rentável, um negócio sustentável, mas que gera impacto para a sociedade, porque assim, não é a Ford que vai fazer sozinho, não é nenhuma empresa que vai fazer isso sozinho, na verdade, é um conjunto de agentes sociais que vão conseguir fazer essa transformação, e por isso é tão importante esse tipo de parceria, esse tipo de apoio. Bom, acho que era uma pílula, né, de como a gente trazendo exemplos de como uma empresa, como um negócio, como startups podem olhar para tentar endereçar essa questão da mobilidade, que é uma grande questão, que é muito mais abrangente, né, do que só o que a gente costuma pensar, e gerar impacto. Então,
agradecer, né, todo mundo, agradecer muito a Ford em nome da Artemisia por proporcionar isso. A gente vê que parcerias é essencial para desenvolver negócios como esses, e a gente está à disposição também para qualquer dúvida. Né? Obrigada, em nome da Ford, e a gente vai estar aqui, então quem tiver alguma dúvida, quiser conversar com os negócios, eles vão estar aqui, vão estar lá no nosso stand, e vocês são todos convidados para ir no nosso stand agora, tá bom? Ah, e só um aviso rápido, a gente vai ter agora um workshop, para quem gosta de tecnologia, um workshop para falar sobre o nosso o Five Lab, que na verdade é a realidade virtual que a gente usa no desenvolvimento dos nossos veículos. Então, quem tiver um pouquinho de, quem tiver curiosidade, quiser saber um pouquinho mais, agora no stand da Ford, tá bom? Obrigada, gente.